Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vou te ensinar como fazer essa linda clutch, que é uma bolsinha de mão. Ela possui essa alça para você pendurar aqui no braço para facilitar na hora de carregar a sua bolsinha. Ela tem essas pences que faz ela ficar com esse formato mais arredondado aqui nessa parte. Ela é muito fácil de fazer. Eu fiz ela com esse acabamento aqui no zíper para facilitar ainda mais para quem vai fazer na máquina doméstica também, que não fica grossa a costura na hora de pregar. Para fechar ela com o zíper aqui nas laterais e ela fica um acabamento perfeito na sua bolsa. Veja bem, ela é pequena, mas cabe muita coisa. Aqui está com um celular, uma carteira, que também não é pequena, que cabe bastante coisa. Veja bem, ela ainda cabe muita coisa aqui nessa necessaire. É uma peça linda, super versátil, atemporal. Todo mundo gosta muito dessa peça. A gente vende ela o ano inteiro, porque é uma peça que dá para ser usada em qualquer ocasião. Você vai variar as suas estampas, seus materiais, para fazer lindas peças e vender bastante. Como que cabe muita coisa aqui dentro? Coloquei a carteira. Aqui, eu vou colocar aqui dentro também o celular. E ainda cabe bastante coisa. Dá para carregar aqui uma pequena maquiagem, o celular, a carteira, a chave. Dá para carregar de tudo aqui. Medicamentos e ainda sobra espaço. É uma peça fácil, não tem molde para imprimir, são apenas medidas. Eu vou te ensinar de um jeito fácil que você vai aprender a fazer o molde dela para poder fazer em qualquer tamanho depois aí na sua casa. Agora, para começar, já me fala aqui nos comentários de qual cidade que você está me assistindo para eu saber até onde esse vídeo vai chegar. Para começar, eu falo aqui de Belo Horizonte e você já me fala aí também de onde que você está me vendo para a gente ver até onde esse vídeo vai. Para fazer a nossa necessaire, a nossa clutch, eu vou utilizar essa medida de 25 centímetros de largura por 17 de altura. Eu vou dobrar ela aqui ao meio. Pra gente marcar os cantos dela. Aqui na parte de baixo, eu vou fazer um arredondado com raio de 4 centímetros. Essa régua aqui, eu já ensinei a fazer ela em uma aula. Eu vou deixar o link dela aqui na descrição, que se você ainda não tiver sua régua de cantos arredondados, depois você assiste a aula para você aprender a fazer essa régua. Isso aqui eu estou utilizando raio de 4 centímetros. Dessa forma. Aqui, ó. Eu vou pegar essa parte aqui do cantinho da caixa de leite para marcar aqui onde nós vamos fazer a nossa pence. Porque nessa quina, é só você colocar aqui, olha, 4 centímetros, né? Se você não tiver a régua, você vai medir aqui 4 por 4. Nessa parte aqui, olha, na quina, o que que você faz? Você dobra, olha, quina com quina, pra chegar ao meio certinho. Aí aqui eu vou tirar meio centímetro para um lado e meio centímetro para o outro lado. Deu pra entender? Aqui, ó, se você não tiver a régua, você vai marcar aqui um quadradinho de 4 por 4. Que é 4 centímetros por 4. Aí, nesse cantinho aqui, olha, você vai dobrar o seu papel. Na dobra dele, você mede meio centímetro para um lado, meio centímetro para o outro lado. E aqui, eu vou riscar desse meio até aqui o final da minha parte arredondada. Aqui é a pence da nossa clutch. Essa parte aqui vai sair fora. Aqui eu vou entrar nela 2 centímetros. Deixa eu ver 2 centímetros nessa parte. E vou riscar daqui até essa parte onde ela começa a arredondar. Então, dessa forma. Esse é o nosso molde. Eu vou recortar. E aqui, como ele está dobrado, para não precisar marcar os dois lados, né? Fica mais fácil. Este é o nosso molde da nossa clutch. Ficou dessa forma. Eu vou cortar ele duas vezes no meu tecido principal estruturado e duas vezes no meu tecido de forro. E vou cortar também um acabamento para o zíper na medida de 3 por 3, 3 centímetros por 3. O zíper, eu sempre meço ele 3 centímetros a menos que a parte de cima. Aqui, olha, ela ficou com 21 centímetros. Então, o meu zíper vai ser de 18 centímetros. Tá? Vou botar aqui. O zíper, 18 centímetros, mais o acabamento do zíper, né? Aquele quadradinho de 3 por 3.
É isso que eu vou precisar para fazer a nossa cut. Aí eu vou fazer a alça de mão para ela também. Para a alça de mão, eu vou cortar na medida de 35 por 4 centímetros. 35 centímetros por 4, que é para a alça de mão. E vou utilizar também uma meia argola e um mosquetão. Aqui eu já estou com tudo cortado para a alça de mão, né, na medida de 35 por 4 centímetros de largura. Desses 35 por 4, eu tirei um quadradinho de 4 por 4 para fazer o pingente, aquela parte pequenininha para segurar a nossa meia argola. E o restante é para a alça de mão. Meu zíper de 18 centímetros, que os quadradinhos de 3 por 3, dois quadradinhos para o acabamento do zíper. O meu tecido principal, aqui, costurei ele com a manta R1. Que é a parte da frente e a parte de trás. E cortei também duas vezes no meu tecido de fogo. Eu vou começar fazendo a minha alça de mão. Deixei também reservada a minha etiqueta para pregar na minha peça. Minha alça de mão, como que eu vou fazer? Por essa parte aqui. Aqui eu estou utilizando tricoline marrom. Que eu dobrei ao meio. Dobro ao meio novamente. E vou passar uma costura de um lado e do outro. Vou fazer a mesma coisa aqui com esse, eu vou dobrar para marcar, por ainda não vou costurar ele todo. Essa parte aqui, se você quiser, você pode fazer lá no ferro de passar para marcar bem essa parte. E dobro ao meio novamente, vou passar a costura de um lado e do outro. Essa parte é vindo dessa forma. E agora eu vou fazer essa alça. Eu já vinquei, dobrei ao meio, depois abri e dobrei ao meio novamente. Como que eu faço aqui? Para ficar um acabamento bem legal. Primeiro, antes mesmo de fechar a alça, eu faço isso aqui, olha. Passo uma parte, vou colocar direito com direito e vou fechar. Fechei, né? O que que eu vou fazer? Eu vou dobrar de um lado pro meio. Do outro lado pro meio também. E fechar. Aí que eu vou ir costurando e vou empurrando o meu mosquetão. Fiz esse lado, agora eu vou passar a costura aqui do outro lado também. Fechado, né? Vou passar o meu mosquetão aqui pra cima, esse lugar aqui é o lugar da emenda. A emenda tá aqui do meu tecido. Coloquei um pouquinho pra baixo e vou passar a costura aqui fechando nessa parte. E dou vários retrocessos pra ele não abrir. E se você quiser, você também pode bater um rebite aqui. Um milhãozinho. A alça de mão já está pronta. Que eu só vou dar uma costurinha na outra e ela não abrir. Aliás, já vou até pregar ela aqui na parte da frente do meu tecido. Você vai escolher qual dos dois lados você vai querer pra frente. O meu aqui, no caso, os dois lados são iguais. Vou colocar esse daqui. Eu vou medir daqui pra baixo 2 centímetros. Nesses 2 centímetros é onde eu vou colocar minha meia argola. Onde vai ficar a minha alça de mão. Então, 2 centímetros aqui pra baixo. Vai ficar posicionado aqui. De mão já está pregada. Agora já vou pregar aqui também a minha etiqueta. Eu vou marcar o meio da minha peça. Se você ainda não tem sua etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles enviam para todo o Brasil e tem um preço excelente. Eu vou marcar aqui 4 centímetros descendo. Fica no meio, vou colocar ela aqui no meio, posicionada aqui no meio. E vou costurar aqui a minha etiqueta. Sempre me perguntam qual que é o tamanho da minha etiqueta. Eu utilizo dois tamanhos. Essa daqui eu utilizo em peças maiores. Essa tem o tamanho de 3x4. Aqui eu utilizo nos nas peças menores, tem 2x2,5. Agora eu vou trocar a cor da linha pra gente fechar a nossa cut. Eu não preciso deixar essa alça aqui agora, eu vou deixar ela reservada, depois eu prego. Agora eu vou montar o meu zíper.
O que que eu vou fazer? Eu viro ele aqui pelo lado avesso, pego meu tecido e vou pregar, vou passar uma costura aqui dessa forma, com o meu tecido direito pra baixo. Eu vou fazer um viés aqui nesse zíper pra fazer o acabamento dele. Pregar dos dois lados. Você pode utilizar o zíper fino ou grosso, de 3 ou 2 centímetros, tá? Costurado aqui, ó, pego, viro ele pra frente, dobro até chegar aqui no início do zíper e dobro novamente. Faço a mesma coisa aqui do outro lado. Dobro e dobro novamente. Isso aqui deixa o acabamento do zíper mais bonito e é excelente para quem vai fazer também na máquina doméstica, que assim não fica tão grossa a costura na hora de fechar a sua necessaire, a sua clutch. Fica um acabamento perfeito, tá? Que eu vou marcar o meio do meu zíper. Você pode dar um pique bem pequenininho para não estragar. Vou dobrar, dá só um pinguinho aqui com o pincel. Do outro lado a mesma coisa. Marquei o meio dele. Vou fazer a mesma coisa aqui com o tecido, meu tecido principal. Eu vou dobrar. Aqui eu vou dar um pequeno pique no meio, dos dois lados. Aqui agora, antes de pregar o zíper, eu já vou fechar as minhas peças. O que que eu vou fazer? Eu vou dobrar encontrando que é a abertura, o corte com corte. E vou costurar. Com a distância de um pezinho de máquina, passar uma costura reta. Que aqui, olha, chegando no final, ele já termina. Só passar a costura reta. Em reto. Fica dessa forma. E isso aqui eu vou fazer nos dois tecidos principais e nos dois tecidos de forro. Vai ficar dessa forma aqui. E vou agora, eu já estou com eles pregados. Já fechei as aberturas, as pences, né? Ficou dessa forma. Agora a gente vai pregar o zíper. Eu vou colocar, ele sempre vai abrir da esquerda para a direita, nessa posição. Aqui esse que tá com a etiqueta é o meu lado da frente. Então ele vai ficar desse jeito. Eu vou colocar o pique aqui do tecido com esse meio que eu marquei. Fica frente com frente. Vou colocar um alfinetinho pra marcar. E vou costurar. Do início até o final. Costurar desse lado, eu vou pegar um tecido de forro, vou colocar frente com frente, vou posicionar pra pregar. Eu gosto de pregar por esse lado aqui que eu já costurei, pra seguir bem certinho em cima da costura. Aqui, chegando aqui onde tá o cursor, eu movimento ele pra não atrapalhar na distância da margem da minha costura. Agora eu vou abrir pra rebater a costura, estico bem a parte de baixo. Dessa forma, lado de baixo e o lado de cima. Fazer a mesma coisa aqui agora com o meu tecido de trás. Eu vou posicionar o meio com o meio. É uma clutch muito fácil de fazer, que depois que você aprende a fazer o seu molde, você pode fazer em qualquer tamanho. Frente daqui também, frente com frente. Aqui eu vou abrir essa parte também. Esticar. Dessa forma, aqui, nossa clutch. Agora nós vamos fechar ela. Agora que nós já fizemos essa parte, o que que nós vamos fazer? A gente vai encontrar, a primeira coisa é encontrar essa costura, ela tem que estar bem alinhada. Vou alfinetar ela aqui. Mesma coisa, ela precisa estar bem alinhada. Isso aqui que vai fazer do nosso acabamento um acabamento perfeito.
E aqui eu venho alfinetando. Essa parte aqui também, ela precisa se encontrar, pense. Que vai ser como se fosse uma continuidade de um lado e do outro. Eu vou abrir a costura. Se você não quiser abrir a costura, você coloca um lado para um lado e outro lado para o outro. Então, tipo assim, um lado para um lado e outro lado aqui para o outro. Também dá certo. Aqui eu vou deixar uma abertura para a gente desvirar a nossa peça depois de pronto. Aqui eu vou costurar daqui até aqui, deixar uns 12 centímetros aberto. Nessa parte aqui que eu falo que é muito bom quando a gente coloca o zíper assim, menor do que o tamanho da peça. Porque aqui na hora que a gente vai fechar não fica grosso para costurar com o zíper aqui junto. Tá vendo? Ele fica menor do que a peça, então dá para você costurar na máquina doméstica tranquilo. Dá um retrocesso e vem costurando. Distância de um pezinho de máquina. Aqui você pode dar uns piques nessa parte arredondada ou cortar com a tesoura de picote, que eu vou cortar com a tesoura de picote nessa parte arredondada. Ah, esqueci de avisar que nessa hora você já pode deixar seu zíper aberto quando você for fechar, para facilitar, porque tem uns zíperes que são um pouquinho mais difíceis de abrir ele pelo avesso. Esse daqui até que não é difícil, mas tem uns que são mais difíceis. Aí na hora que você for fechar a sua peça, que o conforto, você já deixa ele aberto, para facilitar. Eu vou fechar essa abertura por onde eu desvirei. Essa parte aqui do zíper eu gosto de puxar ela bem pra cima. Aqui é onde eu falei que a cremalheira não fica virando pra frente, pra trás. Igual quando a gente prega ela do tamanho do zíper, às vezes um lado fica pra frente, outro lado fica pra trás. Nesse formato aqui não corre esse risco. Agora eu coloquei a minha alcinha. E está pronta. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Uma clutch bem linda. Veja bem como que ela fica linda com esse formato que ela abre e fecha aqui embaixo. Uma peça super linda para você fazer e vender bastante aí no seu ateliê. Olha só como que cabe muita coisa aqui dentro. Olha o espaço que ainda tem aqui. Que está com um celular grande. Uma carteira que também não é pequena. E sobra espaço, né? Como dá para você ver. É uma peça muito linda que dá para você vender muito. Você vai vender bastante dessa peça aí no seu ateliê também. Como você viu, não gasta tanto material. Todo mundo sempre me pede uma sugestão de preço de venda. Fala, Rosa, por quanto eu posso vender? E eu sempre digo, gente, a sugestão é muito difícil de eu te dar um valor para venda, porque varia muito de acordo com o preço do seu material, com o valor do imposto que você vai pagar, com o tempo que você gastou para fazer a sua peça, né? Assim, a gente tem que colocar na balança vários fatores. Não é simplesmente a costureira falar, ah, vende por tanto, que vai dar certo. Não, a gente tem que fazer o cálculo de tudo. Quanto que meu zíper custou, pode não ser o mesmo valor que você pagou no seu zíper, no seu cursor. Então, assim, são uma série de coisas para a gente levar em consideração na hora da gente colocar o preço na nossa peça. Aqui, eu vendo essa por R$ 45,00, tá? Ela foi feita em um material que é impermeável, esse material aqui de fora, é uma sarja impermeável. E aqui dentro, esse material de dentro é tricoline. E ela foi estruturada com a manta R1. O zíper que eu utilizei nela é o zíper número 5, esse mais grossinho. O mosquetão é o de 1 centímetro e meia argola também de 1 centímetro. Eu espero que você tenha gostado do passo a passo de hoje. Se você gostou, já me fala aqui nos comentários. E se você ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever, porque aqui tem passo a passo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Ah, e se você fizer a sua peça, não deixe de me marcar lá nas redes sociais. Meu Instagram é @rosahelena.bh. E eu te espero aqui amanhã às 18 horas e 18 minutos para mais um passo a passo. Um beijo e fiquem com Deus!